Auto Center Aquiraz, WhatsApp 8713-5555 e 8798-7452. Jesus Miguel, Contabilidade Geral, WhatsApp 98894-8774. Pulus Tintas e Ferragens, uma diversidade de ferramentas e itens para construção. A loja de construção mais completa de Aquiraz. Olá, gente. Eu mesmo, olá, nesta sexta-feira, hoje, dia 12 de novembro de 2021, aqui no canal Viver em Aquiraz. Informações, algumas informações para você, rapidinho, algumas em manchetes, outra em detalhe. Ontem o governador esteve no Aquiraz, governador Camilo, recepcionado pelo prefeito Bruno, pelo suplente vereador Maguinho Freitas, veio acompanhado ali do presidente da CAGES, Neuris Ângelo Freitas, e foi tudo bem, né, no anúncio aí das obras para Aquiraz. Mas o assunto aqui é outro, gente, o assunto aqui é os ataques que a filha daquele piloto de avião que morreu no acidente aí com Marília Mendonça, a menina está sofrendo ataques na web. Por quê que ela está sofrendo ataques na web, né? Quem é que está fazendo isso, atacando essa moça? E por quê? O porquê desses ataques você vai saber agora. Ódio, né? Ódio, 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 ódio. Ódio. Infelizmente as pessoas têm essa tendência, né? Filha do piloto Geraldo Medeiros, que transportava Marília Mendonça, a Vitória Medeiros, denunciou nas redes sociais ataques que tem sofrido entre internautas. Entre os comentários maldosos, fãs da cantora Marília acusaram o aviador, o pai dela, que morreu também no acidente, por erro que causou o acidente no interior de Minas Gerais. Deus me abençoe grandemente para suportar comentários como esse, disse a moça, e abençoe mais ainda essa pessoa do comentário. Não desejem ódio nenhum a ele, e sim muita luz, escreveu Vitória Medeiros. A jovem aproveitou para compartilhar em seguida uma mensagem mais positiva de quem conheceu seu pai. Oi, bom dia. É com muito pesar que a gente tem essa notícia que meu pai faleceu. Mas, primeiramente, eu queria lembrar a pessoa incrível que meu pai sempre será. Incrível, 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 incrível. O maior exemplo da minha vida. Mas eu sou extremamente grata pela existência sua e de seu pai, que me mostraram como ter uma família linda, que meu próprio pai não soube mostrar, dizia um texto recebido que Vitória acrescentou. Pai, sua existência é magnificente. Então nem tudo são críticas, né? Tem também elogios a esta moça. Já no feed do Instagram, Vitória Medeiros aproveitou para prestar uma nova homenagem ao pai. No vídeo, Geraldo aparece tranquilizando a família. Isso é tudo que queríamos ouvir no retorno de sua última viagem. Te amo, papai. Chegamos agora, o avião já está no hangar, foi tudo bacana, graças a Deus. Escreveu Vitória relembrando o que o pai dizia quando chegava de mais uma viagem, de mais uma missão, né? E o piloto, né, tem a sua missão, que é transportar em segurança as pessoas. Infelizmente, o Geraldo Medeiros, nessa viagem aí, ele não conseguiu e ele mesmo perdeu a vida, né? Mas, gente, ódio, ódio de forma alguma. Se não pudermos acrescentar algo à vida de alguém, não vamos, né, não vamos criticar, não. Se você não pode elogiar alguém, criticar só por criticar, só por maldade, não vamos fazer isso não, né? Isso não faz bem para ninguém. E aqui tem mais algumas manchetes de hoje. Eu vou trazer só em manchete aqui do Diário do Nordeste, aqui do Ceará, que é o seguinte. Diário do Nordeste traz hoje, sexta-feira, dia 12, as seguintes manchetes. A principal delas é: gerentes de lojas de veículos são presos por aplicar golpe do financiamento em Fortaleza. Então, se você vai financiar veículos, tenha cuidado. E o que mais aqui? Brasil derrota Colômbia e garante vaga para a Copa do Mundo do Catar em 2022. Será que já vai ter, né, normal Copa? Vamos esperar que sim. Mercado de trabalho de Ceará deve retomar patamar pré-pandemia ainda em 2022, diz o IPES. E
Oito cidades da Grande Fortaleza não registraram óbitos por Covid há mais de 2 meses. Olha aí, 8 cidades da Grande Fortaleza, e nessas 8 cidades ninguém morreu de Covid nos últimos 2 meses, certo? Com o avanço da vacinação, né, com a colaboração das pessoas com relação ao combate à doença, máscara, higienização e tal, distanciamento, a coisa vem dando certo. Graças a Deus, nessas 8 cidades, né? Nessas 8 cidades da região metropolitana, há mais de 2 meses, nenhuma morte foi registrada, né? Não vou ler aqui a relação das 8 cidades, porque o tempo realmente é curto, né? O tempo é curto. Ok, gente. Basicamente é isso. Deixa eu ver aqui se o Jornal O Povo de Fortaleza tem alguma coisa que eu traga aqui em destaque para vocês, que eu gosto sempre de passar pelos jornais todos, né? Aqui do Ceará. Os dois principais que são o Jornal Diário e o Jornal O Povo, pelo menos, para deixar você bem informado, né? Quando eu faço esse noticiáriozinho de manhã. O Jornal O Povo traz: Auxílio Brasil mantém condicionalidades mais especialistas. Perdão, garganta. Auxílio Brasil mantém condicionalidades, mas especialistas estão preocupados com o desenrolar do Auxílio Brasil, valores, como receber, isso está dando um trabalho, quem tem direito, né? Tudo isso aí são coisas que tem que ser definidas bem direitinho. As regras do Auxílio Brasil foram definidas por meio do decreto, de agora de 8 de novembro, e vai ser divulgado aí ainda quem tem direito, como vai funcionar o calendário de pagamentos, valores dos novos benefícios, né? Tudo isso vai ser bastante divulgado em breve. E o pagamento começará na próxima semana, dia 17, né? Na quarta-feira, dia 17, pagamento do Auxílio Brasil, ok? Então nós vamos aí devagarinho trazendo para vocês alguns detalhes aqui do programa Auxílio Brasil, que é a reformulação do Bolsa Família, né? E a incorporação de outros benefícios também, né? Então, o benefício de R$ 130 mensais para famílias com crianças entre 0 e 36 meses incompletos, isso já está certo. Cada criança receberá uma cota de pagamento com limite de 5 beneficiários por família. R$ 130 mensais para famílias com crianças entre 0 e 36 meses, ou seja, 0 e 3 anos, né? E cada criança receberá essa cota de R$ 130 até 5 meninos. Depois de 5 aí não, o máximo é 5, viu? Mais de 5 não. Auxílio de R$ 65 por mês para núcleos familiares com jovens de até 21 anos que estejam matriculados em alguma instituição de ensino básico também, foi acertado já. O benefício será liberado para cada jovem, 65 por jovem, estudante, também com máximo de 5 pessoas numa casa. Vai dar 330, né? 330 aí, se tiver 5 pessoas na casa, cada um com 65. Nesse caso aí, de jovens matriculados, até 20 anos matriculados em alguma instituição de ensino básico. Benefício será pago por família para aqueles que, mesmo recebendo as 2 primeiras cotas do Auxílio Brasil, não obtenham renda mensal superior a R$ 178 por pessoa. E nós vamos depois trazer os detalhes aqui, provavelmente no vídeo amanhã eu vou detalhar tudo isso aí, que muita gente quer saber os detalhes do Auxílio Brasil. É uma ajuda, sem dúvida, é uma ajuda. E com isso, as pessoas que estão realmente na linha ali abaixo, na linha da pobreza, né, ou a linha abaixo da pobreza, vão realmente poder ter uma dignidade. Apesar que a inflação come tudo, né? Mas melhor que nada, né? Informação aqui no Viver em Aquiraz. A todos um abraço, bom dia. Até o próximo vídeo. Por favor, gente, inscreva-se no canal, deixe o like, ative o sininho e voltem para ver nossos vídeos aqui. Todo dia tem vídeo aqui no Viver em Aquiraz. Valeu.